Olá pessoal, sejam todas bem-vindas, sejam todos bem-vindos a mais uma apresentação, a mais uma aula de Filosofia da Biologia e hoje começamos uma nova abordagem. Uma nova abordagem. Hoje nós vamos começar com algumas abordagens transdisciplinares em biologia. Algumas que são bastante recentes, outras nem tanto, mas que muitas vezes elas não fazem parte do currículo de biologia. Tem, em alguns casos, é até difícil de achar textos em português para nível de graduação. A gente encontra assim, ensaios em revistas especializadas. Então, dando continuidade, certo? Temos aí, eu coloquei essa citação de Bachelard como uma epígrafe. Eu já uso há algum tempo, mas é a primeira vez, né? É, digamos assim, inaugurando essa nova temática, essa epígrafe de Bachelard, né? Eu estudo. Sou apenas um sujeito do verbo estudar. Pensar, nem tento. Antes de pensar, é preciso estudar. Apenas filósofos pensam antes de estudar. É porque muitas vezes eu me identifico com essa questão de que nós vivemos em função de estudar. O Gaston Bachelard, ele quando escreveu isso, ele já estava idoso. E a gente, com o tempo, vai pensando exatamente isso, que na realidade a gente só faz estudar, aprender, tentar compreender, tentar entender e, de fato, pensamento é só uma consequência. É só uma consequência. Tem algumas coisinhas da epistemologia de Gaston Bachelard que realmente não daria tempo de me prolongar aqui, que até se encaixaria bem com o que ele está falando, e como também uma crítica a algumas posturas filosóficas. Mas vamos lá. O nosso primeiro assunto desta nova temática é as abordagens semióticas do estudo dos seres vivos, abordagens semióticas na biologia. Pode causar alguma estranheza, né? Esse, tanto é que eu vou dividir em duas aulas. Isso aqui é uma introdução. Esse aqui eu já fiz pensando em duas aulas mesmo. Eu não vou dividir posterior, porque primeiro é bom dar uma introdução dos fundamentos e um pouquinho da história para a gente se situar, certo? Desde os anos 60, especialmente desde os anos 1960, tem surgido uma área que é a biosemiótica. Então, essas abordagens semióticas têm sido mais conhecidas como biosemiótica. Mas existem algumas variações, certo? Até porque tem autores mais recentemente que associam a biosemiótica a um certo tipo de estudo. Então, o que, de certa forma, é a junção, ou é o uso de conceitos que surgiram na semiótica, na linguística, na hermenêutica, na cibernética, no estudo dos sistemas vivos. Todas essas abordagens são transdisciplinares, todas essas abordagens são abordagens dentro ou derivadas da teoria geral dos sistemas. Então, são dentro do que a gente chama de sistêmicas, visões sistêmicas. São todas abordagens que procuram conciliar diversos ramos do conhecimento e por isso transdisciplinares. Então, são abordagens transdisciplinares e a vida como sistemas abertos, né? Os seres vivos como sistemas abertos e a vida como processamento de matéria, energia e informação. Informação
presente dentro da menor unidade possível de ser vivo, a célula, a partir do seu código genético e outros códigos, que interage com o seu meio externo, que é um meio que não é um meio mecânico, não é um meio determinístico. Não se sabe o que vai acontecer. Então, a célula, a bactéria, desde a bactéria, ela tem que interagir com o meio cambiante, com o meio que muda as concentrações de moléculas. Então, a vida é um processo físico-químico, sem dúvida nenhuma, reações químicas de uma forma extremamente complexa. Então, todas essas abordagens consideram que os seres vivos são sistemas abertos, autopoéticos, com propriedades emergentes, conceito de Maturana e Varela, né, dois chilenos que desenvolveram esse conceito lá pelos anos 1960, 70. Ou seja, são sistemas que constroem a si mesmos, certo? Que são autopoéticos, que constroem a si mesmos a partir de si mesmos, a partir de códigos internos, etc. E também são sistemas com propriedades emergentes, ou seja, propriedades que surgem a partir do funcionamento deles. A própria vida seria uma grande propriedade emergente, ou falando de sistemas com digamos, seres vivos com sistemas nervosos extremamente desenvolvidos, a consciência seria uma propriedade emergente desses seres vivos. Mas isso é assunto para uma outra aula, tá? Então vamos lá, vou colocar alguns conceitos-chave para a gente. Realmente, como isso aqui é uma introdução, né? Sinal ou índice. Essa terminologia depende muito do autor, mas alguns conceitos relacionados com com o processamento de informação, certo? Ou seja, como colocado aqui, que a vida é como processamento de matéria, energia e informação. Então, nossa ênfase estará nesse processamento de informação. Então, certo. O que é o sinal ou o índice? É evento ou traço informacional correlacionado a evento ou traço concreto. A fumaça como um sinal de fogo, o latido como um sinal da presença de um cachorro, certo? E por aí vai. Código é o traço ou unidade informacional, um evento integrante de um sistema de códigos, ou seja, de uma convenção. A gente pode chamar também de sistema de códigos, que podem ser naturais, sim, como código genético, código imunológico e tem muitos outros, vamos ver na aula que vem. E artificiais, como nós criamos código Morse, etc. Né? Ou seja, para que tenha um sistema de código, tem que haver um subsistema de decodificação, ou seja, interpretação, para dar uma resposta a esse processamento de informação. Então, do mesmo jeito que o código Morse tem que ser decodificado na língua que ele foi passado, né, para poder ser inteligível, o código genético também é decodificado. Tem um subsistema dentro da célula que vai ler o código genético, né, interpretar. Aí entra a abordagem da hermenêutica, na chamada bioermenêutica, né, que é a questão da interpretação, que os seres vivos são seres interpretantes. E podem ser inconscientes, o código genético não tem nada de consciente, uma célula não é consciente. Mas um código Morse, um código de comunicação desenvolvido pelo ser humano, é consciente. Ou como está acontecendo aqui nesse computador, ele não tem consciência, mas ele está processando informações a partir de códigos que nós o programamos para isso. O computador não tem consciência. Ele pode vencer o Gasparov. Um computador pode vencer
campeão mundial de xadrez lá nos anos 1990, né? Mas ele não teve consciência disso. E o Gasparov teve consciência que perdeu para uma máquina. Mas máquinas não têm consciência. E inteligência artificial é outra coisa, não é consciência artificial. É processamento de informação com a capacidade embutida nesse processamento de informação, essa capacidade de aprender, de se retroalimentar de forma a mudar a si mesmo, de aprender com as experiências. Mas não há consciência nisso. Eu sempre reforço isso. Sempre reforço isso. Um bom autor para introduzir nesse assunto é Yuval Harari, no livro Homo Deus. Certo? E o símbolo, finalmente, o símbolo, que é o traço, unidade informacional artificial. Artificial, abstrato e arbitrário. Acompanha as línguas, conceitos, etc. São integrantes de sistemas conscientes. O símbolo é consciente. E, pelo que os especialistas sabem, é possível até algum símio, um grande símio, até entender, mas não faz parte do sistema cultural deles o símbolo. Então, cultura simbólica, que é a cultura baseada no símbolo, é algo do ser humano, ou do. Provavelmente do gênero Homo. Assunto para outra aula também, onde surgiu o símbolo, porque considerando os feitos do Homo erectus e do Homo neandertalensis, provavelmente eles tinham sistema de símbolos, né, de símbolos abstratos, para poder se comunicar, porque o estilo de vida que eles levavam, o que eles conseguiram fazer. Seria muito difícil eles não terem, por mais que fosse diferente do nosso. Então, a maioria dos biosemióticos se fundamenta na semiótica de Charles Sanders Peirce, que na área de semiótica, digamos, foi ele o principal influenciador dos autores posteriores. Há muitos trabalhos da própria biosemiótica que fazem referência e que usam a semiótica de Peirce como a base. E muitos consideram Sanders Peirce como o principal filósofo ou um dos maiores filósofos americanos de todos os tempos, ou como um dos fundadores do pragmatismo. E ele era um polímata. Ele tinha um conhecimento vastíssimo. A formação original dele é em química. Teve uma vida sofrida, sofreu perseguição de professores, teve problemas de emprego. Mas, vamos lá, eu vou colocar apenas os conceitos fundamentais da relação triádica entre objeto, signo e interpretante, certo? Que é a relação, essa relação indissociável entre o signo e o criador, o objeto que ele está representando. Então tem que haver um criador, ou algo que elabore o signo, e o interpretante, que é essa relação indissociável. Não é uma relação dual, e sim, é uma relação que envolve essas três faces, digamos. E o tipo de signo, que é aquilo que representa algo. Esse aquilo que representa algo, que é o signo, ele pode ser um ícone, um índice e um símbolo. No slide a seguir nós vamos ver a diferença entre eles, de acordo com o Fica Sanders mais Peirce. claro, certo? A questão da triádica está aqui, certo? O signo, que é a unidade de informação, no meio
de três coisas. Tem o produtor de signos, o objeto a que o signo vai se referir e o intérprete. Sem isso não há comunicação. Sem essa relação triádica não há. E o signo, cadê? Está aqui meu apontador, meu globo girando. Tá certo? E há três tipos de signos, que ou seja, de como fazer uma representação. Então tem um ícone, como por exemplo, desenho do corpo de um cão, lembra um cão. Há uma associação mais concreta. É um ícone, como é muito usado em comunicação visual. O índice, que, como por exemplo, o latido de um cão indica a presença física do cão. E o símbolo, como é a palavra cão em português, é uma abstração que não se parece com o cão e nem soa como ele. Então ele tem esse caráter, que é o símbolo arbitrário. E nossa cultura é baseada no símbolo. Aqui é uma outra figura, né, que o ícone é a imagem do fogo, o índice seria algo que se relaciona com o fogo, com a fumaça, e o símbolo, que é arbitrário, varia de acordo com a língua, né? Aqui tem o kanji em japonês para fogo, que é ri, palavra, né? A pronúncia é ri. Aí, fogo, fire, foco, fuego, né? Foia, isso vai variar de acordo com a língua, então é algo arbitrário. Pode ter a palavra fogo, N. Tem mais de 7 mil línguas na Terra. E lugar isolado, como a Papua Nova Guiné, que tem tribos isoladas, tem mais de 800. Cada tribo tem a sua. Né? A uniformização linguística é algo que ocorreu com o controle político de populações. Né? Com formação de reinos, etc. Então, dando continuidade, um outro autor que é fundamental para a formação da biosemiótica e dessas abordagens foi o biólogo e filósofo alemão, nascido na Estônia. Tanto é que até hoje tem uma linha de biosemiótica muito forte na Universidade de Tartu, na Estônia, que é Jakob Johann von Uexküll, certo? Nascido em 1864, falecido em 1944, e que foi um dos pioneiros da etologia, porque a biosemiótica ela surge primeiro como um ramo da etologia, ou seja, por causa da comunicação, já não é mais entre pessoas, mas nos animais, as formas de comunicação entre animais. E von Uexküll, ele era uma pessoa que era muito, como é que vou colocar, era muito transdisciplinar, mas ele é um especialista realmente na sistema nervoso e fisiologia muscular relacionada ao sistema nervoso, e com conhecimento muito grande em filosofia, né? E desenvolveu também uma chamada cibernética da vida, ou seja, a capacidade de comunicação, de informação dos seres humanos. Continuando aqui, vou colocar alguns conceitos, né? Em termos filosóficos, acho que uma boa parte de filósofos a partir do século XIX tem influência kantiana, mas ele é bem kantiano mesmo. E ele tem conceitos que são fundamentais, como Innewelt, que alguns autores colocam como mundo interior, de fato, Inner, de dentro, Welt, mundo, em alemão. E fala da estrutura do organismo como um todo, seu sistema nervoso, etc. Como é que funcionaria. E um Welt, mundo próprio, etc. Mas aí temos a preposição em alemão, que é ao redor de. E Welt, mundo. A palavra para mundo. Então,
o que seria o mundo próprio, o Umwelt. Seria um mapa mental subjetivo, próprio de uma espécie, criado pelo potencial genético, fisiológico e de aprendizagem, permitindo a interação com seu meio, tanto ambiente quanto social, para lhe dar resposta. Certo? Esse conceito de Umwelt é fundamental para a biossemiótica e essas outras abordagens, biohermenêutica, etc. Praticamente, eu acho que todo autor dessa linha usa esse conceito de von Lücke, círculo funcional. E agora tem um outro conceito que é o de círculo funcional e da percepção, círculo funcional da percepção, que tem uma figura aqui que ilustra melhor, que existe o campo perceptual do animal e o campo motor. Então, o animal precisa de um receptor central e de um efetor central, a interação entre o sistema nervoso e o muscular. Certo? O receptor, a percepção e esse meu e o efetor funcional. Então, isso tudo está integrado de uma forma funcional, que uma coisa não está separada da outra, que para que haja a resposta do animal para o seu ambiente, para o seu uso da espécie, etc., ele tem que integrar o seu campo perceptual, de percepção, e o seu de motor, que envolve o sistema nervoso e o sistema musculoesquelético, etc., que a coisa não pode estar separada. Dando continuidade, pronto, o Ture von Uexküll foi médico e linguista alemão. Também ele levou uma abordagem transdisciplinar ao extremo, né? Foi justamente, aqui está ele, criança, com o Jacob von Uexküll, ou seja, filho dele. Foi filho de von Uexküll e foi o pai da psicossomática, e muitos consideram como pai da biossemiótica. Os trabalhos dele permitiram a biossemiótica, mas aí a gente ainda tem uma biossemiótica ainda voltada para os animais, para uma linha mais etológica, e não uma biossemiótica de código, voltada para código genético, etc. Ou seja, uma coisa mais molecular. Ainda não temos uma abordagem molecular, mas as abordagens mais recentes, que são moleculares, etc., é uma consequência do trabalho pioneiro deles. E ele foi um pai da psicossomática. E eu li que no currículo das universidades alemãs, no currículo das universidades, escola de medicina na Alemanha, há uma presença muito marcante de disciplinas de psicossomática e disciplina para formação do médico, psicologia, sociologia e essas abordagens da psicossomática. Graças a ele, graças, digamos assim, à militância dele, porque ele viveu, vocês podem ver que ele viveu até os 96 anos, né? Graças também a uma certa militância dele, insistência a respeito da formação médica na Alemanha. Outro, peraí, vamos continuar aqui, outro que também é considerado um dos pais dessa área, mas foi por outra linha, né? Ele foi por outra linha, a influência dele foi mais para a cibernética, né? Que é Gregory Bateson, que também tem uma vida curiosa, porque ele, né? Ele, filho. Foi antropólogo, linguista, sociólogo, semiólogo, e muitos consideram que ele tenha sido, muitos consideram que ele tenha sido um, na realidade, um, faltou agora a palavra, mas um,
faltou agora a palavra, exatamente, mas, ou seja, ele atuava em diversos campos, ele foi pioneiro na aplicação da teoria geral dos sistemas e da cibernética ao comportamento das ciências sociais. Ele foi, por um lado, de pegar teorias do lado da informação, da cibernética, e explicar as ciências sociais. E tanto é do que o livro dele, por exemplo, a respeito por. Tem título de livro dele que é Por uma Ecologia das Ideias, ou Mente e Natureza, uma unidade necessária. Sim, o que eu esqueci de falar é que ele era filho de William Bateson. William Bateson foi o pai da genética mendeliana. Porque William Bateson, quando descobriu Mendel, quando leu o artigo de De Vries, que citava Mendel, no ano de 1900, a história que diz é que ele estava no trem a caminho de fazer uma palestra. Ainda era o ano de 1900. Quando ele leu e viu o que ele percebeu, os resultados, e que implicavam aqueles resultados do De Vries e que repetiam o de Mendel, quando ele chegou na cidade, que ele foi dar palestra, falou sobre aquilo. E daquele momento ele passou a falar de Mendel o tempo todo. Ele foi um grande divulgador de Mendel, o pai de Gregory Bateson. Não é à toa que quando em 1904, quando o filho dele nasceu, ele batizou de Gregory, em homenagem a Johann Gregor Mendel. E o pai dele, o William Bateson, foi o criador da palavra genética e co-criador da palavra gene, porque ele cria geno. Aí um colega alemão colocou um E no final. Mas outras histórias, certo? E vamos lá. Eu partindo agora nesse ponto aqui, já chegando para finalizar, vamos colocar aqui o conceito de cômputo de Edgar Morin. Edgar Morin é um epistemólogo francês, antropólogo, sociólogo, certo? Mas a principal área mesmo de filosofia que ele atua é um grande herdeiro de Gaston Bachelard, né? Herdeiro intelectual de Gaston Bachelard. Então, para a epistemologia, atualmente a gente tem que ler Edgar Morin. Para mim, e é um autor de uma abordagem sistêmica, certo? A grande lição dele é que não existe conhecimento simples de fenômenos complexos. E um fenômeno como o atômico, um átomo, é complexo. A teoria mecânica quântico-ondulatória é extremamente sofisticada e complexa. Então, ele sempre diz que simplificar o conhecimento é mutilar conhecimento, que o conhecimento simplificado é mutilado. Mas vamos lá, a questão agora é desse ponto aí. Então, estudo sobre a complexidade, a área epistemologia, o que é organização, que justamente isso é o que emerge no sistema complexo, é porque ele é organizado. Sistemas caóticos, não há organização. Então, peguei do livro de Edgar Morin, O Método, volume 3, O Conhecimento do Conhecimento. Certo? O texto original é de 1986, que o Método, em seis volumes, é uma reunião de ensaios de Edgar Morin, de anos. Ele começa com a natureza da natureza, falando até de Elia Prigogine e questões de física mesmo e astrofísica.
e as questões epistemológicas relacionadas a isso. Depois, o 2 é a vida da vida, sobre, né? E o 3 é sobre conhecimento. 4, o mundo das ideias. Então, o conhecimento sobre o conhecimento, né? E fala logo no capítulo que é a biologia do conhecimento. Conhecimento como uma origem biológica. E ele extrai, vou colocar as palavras dele. A computação viva deve incessantemente resolver o problema do viver, que são os do sobreviver. Continuando. A computação viva é destinada essencialmente à organização do ser e da sua reprodução. A diferença cognitiva viva, perdão, a diferença cognitiva entre computação artificial e computação viva surge agora em todo o seu radicalismo. As máquinas resolvem os nossos problemas, não os dela, dizia von Forster. A bactéria computa para sua própria organização, sua própria produção, sua própria reprodução. É um solving problems machine que trata os seus problemas. A computação viva, própria ao ser celular, é uma computação de si, a partir de si, em função de si, para si e em si. Está bem borraneando o texto, né? Por isso, podemos propor a noção de cômputo para definir o ato computante de si para si. E também Varela e Maturana, que é um dos autores que se baseia também. Bem, mas isso é noção de cômputo. Já eu coloquei aí porque essa noção já está bem dentro dessas abordagens, que é diferente de computar de um computador. Esse cômputo dele, né, é o próprio sistema que realiza as operações de processamento de informação para si mesmo, em função de si mesmo, né, para poder sobreviver e reproduzir. Certo? Então, o que o ser vivo faz é um cômputo, de acordo com. Ah, eu vou me afastar um pouquinho aqui, mas eu vou colocar isso para vocês, essa só imagem, que é do filósofo psicodélico, que ele fez essa charge baseado num texto de Jacob von Huyksgaard. Aqui, bom, nossa bibliografia. Na aula que vem tem uma bibliografia mais especializada, mas nossos aplicativos auxiliares, os de sempre, os créditos, qualquer mudança de crédito acho que vai ter, eu coloco no, na descrição do vídeo. Então, muito obrigado a todas, muito obrigado a todas e a todos, e até a próxima aula.